Olá, amores! Bem-vindos a mais um vídeo. Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Eu nem acredito na minha cara. Nem acredito, amores, porque ontem eu tentei gravar uns takes depois de chegar da vila. Olha, o telefone. Tentei gravar uns takes depois de chegar da vila e não. Estava com uma cara um bocadinho assustadora. Então decidi não aproveitar essas imagens, mas eu vou por aqui. Para vocês verem a minha cara, eu estava com uma cara horrível. Foi engraçado, mas quando na semana passada eu decidi que ia dar uma pausa nos vídeos do YouTube porque não estava com capacidade de filmar, falando em comentários e assim, recebi um e-mail, eu lembro-me, postei no Instagram uma história a dizer que não ia conseguir gravar vlog durante o fim de semana porque não estava com capacidade para isso, portanto durante esta semana em que estou a gravar isto neste momento não vai haver vídeo. Quando eu disse isso, passados 10 minutos recebi um e-mail muito amoroso, de um amor a dizer que gostava muito dos meus conteúdos, que estava a seguir há muito pouco tempo e que estava a gostar muito para continuar assim, para continuar com a mesma garra, para não desistir. E ela nem tinha visto stories, portanto ela apenas estava a dizer aquilo porque viu os vídeos e gostou e sentiu necessidade de dizer. Já não é a primeira vez que isso acontece, mas que acontece uma sincronia enorme de dúvidas, de medos meus por parte do conteúdo que eu produzo e recebo assim um e-mail. E-mail, não mensagem. E-mail a falar de coisas muito específicas e a responder a perguntas que eu fiz a mim própria, ao universo, a Deus, estão a perceber? Então foi muito especial. Para quem segue o Instagram já sabe, acompanho tudo. Para quem segue aqui o YouTube, viu apenas na aba de comunidade que os meus vídeos andavam assim meios, não é? Não andavam a ser postados convenientemente. Eu estive doente, amor, estive doente, fiquei assim com uma virose. No fim de semana de. Sim, no fim de semana de 15, não, 14. Sim, de agosto. Apanhei uma virose, que me fez muito mal assim à barriga. E depois eu não recuperei. Havia horas em que ficava um bocadinho melhor, horas em que eu ficava super indisposta, agoniada. Depois havia dias em que eu acordava cheia de tonturas, fraca. Foi uma confusão de sintomas. E muita gente me perguntou se eu ia ao médico. Amor, eu não tinha um sintoma. Realmente, estão a perceber, era tudo leve, mas tudo ao mesmo tempo. Era uma coisa muito esquisita. Não queria ir, só de pensar em ir ao médico ainda ficava mais ansiosa, ainda ficava pior. Então eu tentei resistir um pouco mais. E olhem, não é boa ideia também, não façam isto. Não façam isso que eu fiz. Mas eu senti-me muito mal, foi mesmo grave. Eu senti muita falta de motivação, de disposição, muito cansaço. Parecia que a virose fez subir, vir à tona uma série de problemas que já não eram só físicos. Estão a perceber? Não sei se me estou a fazer entender. Eu acho que sim. Parece que toda aquela ansiedade que estava escondida, todo o stress, todas as pressões que eu punha em mim própria vieram ao de cima com esta virose que eu apanhei. Porque eu estava a sério com a cabeça a mil, o que é que eu vou gravar, porque é que eu não estou bem, o que é que eu vou postar na próxima semana, como é que eu vou editar, eu tenho que editar, então estava-me a doer o corpo super na terça-feira, dia 16, estava-me a doer muito, muito o corpo. Eu fui editar o vídeo que era para sair na terça, que ainda tinha conteúdo gravado para editar, fui editar na quarta-feira, editei na mesma, parecia que o corpo não queria aceitar que estava mal. Então, na quinta-feira comecei a ter tonturas, foi aí que realmente comecei a sentir mesmo que nem sequer sentada conseguia estar. Então, hoje parece que lá está, que o vírus não foi só físico que levou depois para o outro lado e me obrigou mesmo a parar. Carina, para quieta, admite que tens que parar, para, dorme, descansa. E foi isso que eu fiz. A partir desse, pronto, quando fiquei mesmo mal disposta, comecei a deitar-me sempre cedinho. Havia dias em que me deitava assim à meia-noite, mas tipo, deitava-me sempre ali entre as 10, meia-noite, estão a ver? No máximo 11h30. E deitava-me sempre assim, dormia, às vezes dormia à sesta também, e deixava-me relaxar e não pensar em grande coisa. Mas fiquei a sentir-me mal, culpada, pressionada. Alguém me está a pressionar e a culpar? Não, o meu público é adulto, super compreensivo e sabe perfeitamente quando uma pessoa está mal e tem que ficar bem, que é a prioridade. Mas, e convencem-me disso, amor, e pôr isso na minha cabeça. É um bocadinho complicado, principalmente quando uma pessoa tem na cabeça o chip de gravar vídeos. Porque eu gravo muitos vídeos por semana, este cabelo está péssimo, mas eu já vou arranjar, tá bem, amor? Só vou fazer rotina de skincare com vocês porque tenho de cuidar a pele certinho.
Eu já tenho um chip na cabeça de gravar vídeos. E então, quando passa uma semana em que eu estou mais parada, desmotivada e que não acontece nada, começo a sentir-me culpada. Não que eu viva ou faça as coisas de propósito para partilhar, obviamente que não. Mas é algo em que eu penso. Percebem? É algo em que eu penso. É algo que me pressiona, que me estressa. E não havia necessidade. Não havia necessidade. É tão fixe, eu gosto tanto de vlogs caseiros, de vlogs sossegados, mas o que é que vocês querem? É algo que depois da pandemia, principalmente, em que houve tantos vídeos desse género, mais parados, mais sossegados, mais. Pronto, mais em casa, parece que me fartei, que sinto que não vos estou a dar aquilo que vocês querem, quando na verdade vocês querem companhia, vocês querem que eu esteja aqui, que esteja presente, querem ver coisas diferentes também, mas acho que. Contem-me aí nos comentários quais são os vossos vlogs favoritos, aquilo que vocês mais gostam de ver, os assuntos que vocês mais gostam de me ouvir falar. Contem tudo, amores. Contem aí nos comentários. É o momento ideal para vocês deixarem aquilo que vocês pensam sobre os vlogs e aquilo que vocês preferem, está bem? Não que vocês não façam isso, que vocês fazem isso normalmente, mas continuem a fazê-lo, principalmente neste vídeo, porque é muito, muito importante. E então, como eu estava a dizer, tenho já esse chip que me pressiona, que me. Estressa por vezes, desnecessariamente. Mas imaginem, por vezes eu tenho uma série de vídeos gravados, porque eu gravo muitos vídeos por semana, uma coisa que dá imenso trabalho. A gravação em si também, porque lá está, eu já tenho a sorte, já fazia isto há muitos anos, de já ter esse chip na minha cabeça. Mas lá está, esse chip que eu tenho na minha cabeça facilita-me o trabalho de gravar, porque eu lembro-me de gravar, não é algo que me obriga a fazer porque eu lembro-me. Mas por outro lado, como me lembro muitas vezes quando não estou a fazer, culpo-me por isso. Compreendem? Portanto. Tem esse sinal. Se eu ficar a descansar, não estou a trabalhar. E é errado isso, opá, eu não sei bem explicar. Eu não sei bem explicar, amores. Olhem, isto é algo que eu tenho que resolver comigo. Todos os males fossem estes, amores, não é nada de grave. É algo que me estressa, que me pressiona, mas é algo que eu faço comigo mesma e é algo que eu tenho que resolver comigo mesma. E foi algo que eu senti também, com toda a força, a semana em que estive doente, na semana em que estive doente, porque eu já senti estas coisas, é só que pela primeira vez eu estava a sentir essas coisas e estavam realmente a acontecer, eu não estava realmente a gravar. Então, pronto, tive de me mentalizar muito, muito, muito de que não podia, de que tinha de me respeitar primeiro e aí finalmente relaxei. Eu acho que foi aí quando finalmente relaxei que eu comecei a melhorar aos pouquinhos. No fim de semana ainda estava bem, mal. Fim de semana foi assim. Segunda-feira estive mal quando acordei, assim, e depois fui melhorando ao longo do dia e hoje senti-me muito bem ao acordar, então é isto. As imagens que eu gravei no início deste vlog aqui foram imagens, que eu gravei ontem. Eu já tinha umas análises marcadas e um exame ao coração marcados, há alguns meses, ainda estavam na validade e como estava assim mal, achei que era o momento perfeito. Para os fazer, então fui fazer. O resultado vem daqui a uns dias, mas entretanto voltei a tomar o multivitamínico, já na semana passada, obviamente, porque isto, as vitaminas também ajudou que o corpo seja mais forte e eu já andava a sentir o meu corpo muito debilitado desde a festa da aldeia, há 15 dias atrás, quando fica muito mal da garganta. Já sentia o meu corpo fraco, é isto, e depois parece que levou a machadada final com aquele vírus. Lá está, foi uma coisa. Física, mas que depois acabou por se manifestar também a nível psicológico, como já expliquei. E depois comprei isto, amor. Isto é um medicamento, mas diz aqui que era natural. Comprei na farmácia. Isto aqui salvou-me ontem. Porque eu, uma coisa que eu andava a sentir também, como tive muito mal da barriga, era sentia. Imagino que eu comia e ficava com uma bola na barriga, uma coisa muito desconfortável, que não me deixava enjoada, não me deixava enjoada, mas deixava-me agoniada, deixava-me assim muito. Parada, quieta, e depois quando eu fazia movimentos de baixar ou sentar, doía, era uma coisa super desconfortável. Então decidi ir à farmácia procurar, nunca tomei uma coisa destas, amores, primeira vez na vida. Fui à farmácia procurar um medicamento, ainda por cima eu queria tomar um pequeno almoço diferente com a minha mãe ontem, já que saímos de casa finalmente depois de tanto tempo. Então fui à farmácia procurar uma coisa para aliviar a indigestão e nunca tinha tomado uma coisa destas. Isto é o Gavi Natural. Coisinha assim, ó, tem aqui uns comprimidos aqui, que cheiram a chá, é muito engraçado, cheiram a ervas mesmo. E fez-me tão bem, amor, olhem, aliviou muito e não voltei a sentir o estômago pesado desde então. E se voltar a sentir também estou, isto é natural, não há de fazer assim mal. Mas estou é só de manhã, depois do pequeno almoço, que vocês viram que não foi um pequeno almoço fácil, já foi um pequeno almoço de campeões. Durante o resto do dia já comi mais dietazinha, para também não abusar, não é? Mas depois daquela coisinha fiquei melhor.
Mas resumindo, é isto, amores. Queria só fazer aqui um vídeo update a dizer que estive ausente por causa de estar mal, de estar doente mesmo. Está bem? Sigam o Instagram, é muito importante que vocês sigam o Instagram para saberem sempre de tudo o que se está a passar em direto. Aqui os vídeos, eu posso fazer vídeos, já avisar-vos do que está a acontecer, só que é um pouco mais difícil, porque os vídeos têm que ser gravados na câmera, passados para o computador, editados, postados, levam o seu tempo, e depois carregados no YouTube e depois postados, enquanto no Instagram acaba por ser um pouquinho mais rápido, em direto, estão a perceber? Então quando eu quero dar alguma novidade, alguma coisa que se passa, é por lá que eu explico, é por lá que eu conto. Por isso, amores, passem por lá, sigam. Eu vou deixar aqui o arroba aparecer do meu link na descrição. Sigam por lá. Os amores deixaram muitas mensagens, muitos testemunhos de pessoas que andam a ter vírus destes. Muita gente demorou semanas a recuperar deste vírus. Então senti-me um bocadinho mais normal e acolhida. É muito especial a interação que nós temos assim mais em direto. Pelo Insta, porque é ali, rápido. Aqui no YouTube, pronto, é um pouquinho mais demorado. Mas lá está, comentem também, está bem, amores? Eu agora coloquei o protetor solar, ando a usar este ainda. Ainda tem produto, comprei no fim da primavera, acho que foi. Usei este creme de olhos, usei esta água termal para umedecer a pele e depois usei este ácido hialurónico em ampolas que se chama Time Lifting, é da Prozis, o creme também é Time Lifting da Prozis. Estas ampolas deixam a pele tipo veludo. E o creme também é da mesma linha. E é este aqui, Day Cream. Estão a ver? É muito bom. Estes dois combinados deixam a pele seda, veludo. Não sei dizer. Seda, veludo. Veludo, veludo. Mais aveludada. Queria também falar do canal um bocadinho, antes de me despedir de vez. Queria falar um bocadinho do canal. Durante o início do ano, eu postei um vídeo a falar sobre o canal, que eu não me ia pressionar tanto quanto ao tempo dos vídeos. Eu tenho pressionado igual. Eu tenho pressionado igual. Tanto é que quando faço um vídeo vlog mais curto, 14 minutos ou assim, eu sinto-me mal por isso, porque eu prefiro vlogs longos. Eu sei que a maioria de vocês prefere vlogs longos, sei que de vários de vocês que não. Mas a maioria, entendem? E eu sei, as estatísticas do canal mostram que as pessoas clicam mais rápido nos meus vídeos quando têm mais de 20 minutos. Então eu culpo-me quando não tenho um vlog assim. Mas é algo que eu também tenho que trabalhar em mim. Isto não é culpa de ninguém, é minha, só minha, só minha. E outra coisa é, às vezes eu vejo vlogs de pessoas que eu adoro, elas fazem vlogs tão falados, estão a conversar. Eu também me culpo quando estou a fazer isso. Amor, expliquem-me isto. Eu tenho mesmo de trabalhar muita coisa em mim, porque senão eu fico maluca, porque são muitos vlogs numa semana. Muito conteúdo a produzir, é uma coisa que demora, que requer preparação, que demora, a edição demora, tudo demora. Ainda tenho que fazer conteúdos para o Insta e tudo mais. Parece um trabalho fácil, para mim é fácil porque eu adoro, mas tudo requer organização, tempo, predisposição e sem dúvida que o YouTube é o meu maior amor, adoro. Mas se eu quero realmente fazer tantos conteúdos por semana, eu tenho que ser realista. Mais ainda. Eu já tenho sido, obviamente. Mas mais ainda. Principalmente comigo própria. E aceitar que as coisas, pronto, são o que são. E eu não posso inventar demais, nem exigir demais. Às vezes eu penso também que quando o canal está a ser mais visitado por pessoas que não conhecem o meu conteúdo, chega também muita gente ao canal que cai de paraquedas e só tem pensamentos muito críticos. Eu também tenho que abraçar isso e pensar nisso como uma coisa positiva, porque ao chegarem uma série de pessoas que só dizem parvoíces, chegam também uma série de pessoas que adoram e que ficam e que gostam dos conteúdos e da realidade como ela é. Portanto, se é isto que eu mostro, é esta a realidade do momento. Não tenho mais para mostrar, não há mais nada para mostrar, não se mostra. Por isso, amores, olhem. Pronto, é só um desabafo. Se calhar isto ficou um bocadinho vago demais, sem pés na cabeça, mas eu queria mesmo fazer este vídeo a dizer que me sinto muito melhor, já estou com uma cara muito diferente. Ontem então tentei gravar, lá está, a falar sobre isto, eu mal consegui abrir os olhos, eu vou postar algumas imagens disso, acho que já postei. Estava com uma cara desenterrada, que só. Hoje então já me sinto muito melhor, se calhar mais logo vou sentir-me um bocadinho cansada, mas logo se vê. É isto, amores. Vou arranjar o cabelo, vou deixar-me mais acordada, vou começar os trabalhos hoje oficialmente. Espero sinceramente que vocês tenham gostado deste update. Acho que ficou muito confuso, mas queria só
desabafar, abrir o meu coração e isto tudo que eu disse era mais para me convencer a mim própria do que para vos dizer alguma coisa. Porque as coisas sou eu que tenho que resolver comigo. Este stress todo, esta ansiedade, esta pressão que me coloco. Que acabou por ser muito mais forte quando fiquei doente, não é? Porque se eu estou doente, quem é que vai fazer as coisas? Ninguém. Enfim, é isto. Um beijo enorme, amores. Espero que vocês sigam o Insta, sigam por lá. Não percam esta chance. Estou a brincar, vocês podem seguir quando quiserem. Sigam o Instagram. Fico à vossa espera por lá para conversarmos, para estarmos juntas e para não perderem os conteúdos que eu posto em primeira mão. E sigam aqui o canal, subscrevam para não perderem os vlogs. Eu vou deixar aqui embaixo. Vou deixar, não, ele está sempre aqui disponível para vocês. Botão vermelho, inscrever-se ou subscrever. Para vocês clicarem, vocês podem aderir aqui ao canal com qualquer conta Google, Facebook. Adiram, porque assim não andam à procura do meu nome para saberem onde é que eu estou, se já lancei vlog novo. Já não precisam fazer isso. É só clicar e já recebem as notificações a avisar que há vídeo novo e apareço na vossa, no vosso feed de subscrição aqui no YouTube. Muito fácil, está bem? Subscrevam. É isso. Um beijo enorme e até ao próximo vídeo.